Israel está localizado na Ásia. Portugal está localizado na Europa. Isaac Herzog é o atual presidente de Israel. Marcelo Rebelo de Souza é o atual presidente de Portugal. Jerusalém é a capital de Israel. Lisboa é a capital de Portugal. Israel tem um PIB de aproximadamente 539 bilhões de dólares, enquanto Portugal tem um PIB de mais de 267 bilhões de dólares. Israel tem um PIB per capita de 55.535 dólares, enquanto Portugal tem um PIB per capita de 26.012 dólares. A exportação de Portugal é maior do que a exportação de Israel. Israel produz mais energia do que Portugal. Israel possui aproximadamente 90 unidades de armas nucleares, enquanto Portugal possui 0 unidades. Israel tem uma população de pelo menos 8 milhões de habitantes, enquanto Portugal tem uma população de mais de 10 milhões de habitantes. Portugal possui mão de obra militar total disponível superior a Israel. Portugal possui uma população total disponível apta para o serviço militar superior a Israel. A população total disponível que atinge a idade militar anualmente em Israel é superior à de Portugal. O total de efetivos militares ativos disponíveis em Israel é de 173 mil militares, enquanto em Portugal é de 27 mil militares. O total de efetivos militares de reserva disponíveis em Israel é de 465 mil militares, enquanto em Portugal é de 211.700 militares. O total de força paramilitar disponível em Portugal é superior à de Israel. Israel possui uma despesa militar superior à de Portugal. Portugal possui uma dívida externa maior do que a de Israel. As reservas totais de divisas e ouro de Israel são maiores do que as de Portugal. O poder de compra de Portugal é superior ao de Israel. Israel tem uma força total da frota de aeronaves de 601 unidades, enquanto Portugal tem uma força total da frota de aeronaves de 104 unidades. A força total de aeronaves de caça ou interceptadoras em Israel é de pelo menos 241 unidades, enquanto em Portugal são 28 unidades. Israel tem uma força total de aeronaves de ataque dedicadas de 32 unidades, enquanto Portugal possui 0 unidades. O número total de força de aeronaves de transporte em Israel é de pelo menos 15 unidades, e Portugal possui pelo menos 16 unidades. Israel tem uma força da frota de aeronaves de treinamento de 153 unidades, enquanto Portugal conta com 23 unidades. A soma total da força de aeronaves de missão especial em Israel é de pelo menos 23 unidades, enquanto Portugal tem 10 unidades. Israel tem uma força total da frota de aeronaves de abastecimento aéreo de 11 unidades, e Portugal possui 0 unidades. Israel tem uma força total de helicópteros de 126 unidades, enquanto Portugal possui 27 unidades.
Israel tem uma força total de helicópteros de ataque de 48 unidades, e Portugal possui 0 unidades. Israel tem uma força total da frota de tanques de combate de pelo menos 2.200 unidades, enquanto Portugal possui aproximadamente 37 unidades. Israel tem uma frota total de veículos blindados de combate de pelo menos 56.290 unidades, enquanto Portugal possui aproximadamente 10.952 unidades. Israel tem uma frota total de veículos de artilharia autopropulsada de pelo menos 650 unidades, enquanto Portugal possui aproximadamente 24 unidades. Israel tem um total de artilharia rebocada de pelo menos 300 unidades, enquanto Portugal possui aproximadamente 82 unidades. Israel tem aproximadamente 300 unidades de lançador de foguetes múltiplos, enquanto Portugal possui aproximadamente 0 unidades. O número total de navios e submarinos de guerra de Israel é de aproximadamente 67 unidades, enquanto Portugal possui pelo menos 111 unidades. Israel tem 0 unidades de porta-aviões, e Portugal também possui 0 unidades. Israel tem 0 unidades de porta-helicópteros, e Portugal possui também 0 unidades. O número total de submarinos de Israel é de 5 unidades, enquanto Portugal possui pelo menos 2 unidades. Israel tem 0 unidades de destroyers, e Portugal também possui 0 unidades. Israel tem uma força da frota de fragatas de 0 unidade, enquanto Portugal tem 5 unidades. Israel tem uma força da frota de corvetas de 7 unidades, enquanto Portugal conta com 2 unidades. Israel tem aproximadamente 45 unidades de navios de patrulha marítima, enquanto Portugal possui aproximadamente 20 unidades. Israel tem 0 unidades de navios destruidores de minas marítimas, e Portugal possui também 0 unidades. Israel possui por volta de 42 aeroportos, enquanto Portugal possui um valor de 107 unidades. Israel tem 41 navios mercantes, enquanto Portugal possui um valor de 820 unidades. Israel possui 5 portos, e Portugal possui um valor de 10 portos. A força de trabalho de Portugal é maior do que a de Israel. Portugal conta com mais estradas disponíveis do que Israel. Portugal conta com mais linhas férreas disponíveis do que Israel. A produção anual de petróleo de Portugal é maior do que a de Israel. Israel consome mais petróleo do que Portugal. Portugal possui uma reserva de petróleo superior a Israel. A produção anual de gás natural de Israel é maior do que a de Portugal. Israel consome mais gás natural do que Portugal. Israel possui uma reserva de gás natural superior a Portugal. A produção anual de carvão de Portugal é maior do que a de Israel.
Israel consome mais carvão do que Portugal. Portugal possui uma reserva de carvão superior à de Israel. A superfície total de Portugal é maior do que a de Israel. Israel tem uma fronteira terrestre menor em relação a Portugal. Israel tem uma costa marítima menor em relação a Portugal. Portugal tem mais hidrovias do que Israel.